Pô, então é legal esse jogo, hein? Eu joguei um de caminhão, é parecido com esse, no celular. Ele tem no celular também? De qual é o nome? No celular. Não, é de caminhão também, de entrega de cargas. Era Heavy Truck? Eu não lembro o nome. Que eu tenho esse no celular, Heavy Truck. É? Uhum. Mas não é parecido com esse que tu joga? É parecido. São estradas... Esse Heavy Truck são estradas brasileiras. Entendi. São estradas brasileiras e caminhões brasileiros. Cidades brasileiras. E esse é um caminhão inglês, né? São tudo caminhão inglês. Esse é caminhões da Europa. Alemanha, tu vai pela Europa toda. Alemanha, Inglaterra, Polônia, Itália. Caramba, legal, né? Uhum. Mas são jogos demorados? Bom, a partida, tipo assim, sabe? Tem entrega que é rápida, tem outra que é mais longa, mas tu pode salvar, tá entendendo? Uhum. Aquele lance que tem, por exemplo, na maioria dos jogos, como o GTA, o Sims e tudo, aquele lance salvar, que clica no disquete, sabe? Uhum. E continuar a gameplay. Por exemplo, eu hoje de manhã estava jogando, aí o seguinte, sabe, aí eu saí da Inglaterra, atravessei o porto, botei o caminhão no navio, atravessei o porto e fui para lá na França. A entrega acho que é na Alemanha, mas tá salvo no computador. Aí deixa ligar o computador. Aí o seguinte, quando eu for jogar de novo, tá esperando lá essa partida, tá entendendo? Entendi. Entendi. Bem interessante. E tem classificação? É amor, mais dinheiro. Tem vários, além do dinheiro, tem níveis. Níveis, né? Aham. Uhum. Entendi. Você tá em que nível hoje? Eu, 20. Eu já tinha passado do nível 40, mas meu computador deu defeito, eu tive que instalar tudo de novo. Entendi. Aí, tô no nível 20. Entendi, nível 20. Então são caminhoneiros mais experientes, né? Uhum. Tem classificação de caminhoneiro também? Até mesmo para você comprar o teu caminhão e tem, tal? Tem sim. É? Por exemplo, tem um caminhão que desbloqueia no nível 20. Uhum. Que é um com muitos eixos, muitos detalhes, desbloqueia no nível 20 e é também caro. Caro, isto é, com o dinheiro do jogo.